Em inglês, uma frase por dia. E a frase de agora é: If you want to buy a new car, buy it. Se você quer comprar um carro novo, compre. E aqui está o buy it. Por que, que tem esse it no final? Porque está substituindo a palavra carro. Se você quer comprar um carro novo, compre ele, um carro. Por isso que tem esse it. No português a gente fala apenas compre, mas no inglês tem que ter esse it. Vamos repetir? If you want to buy a new car, buy it. Tá vendo? E aqui tem o want to. Então, com o want to, você fala wanna. If you wanna buy a new car, buy it.